mais um vídeo deste canal. Como é que vocês estão? Eu tô muito bem. Gente, o vídeo de hoje vai ser comprinhas da Shopee, pra dar uma variada, né? Comprei alguns quadros pra decorar aqui a sala, gente. Quero colocar uns quadros aqui, quero colocar outros ali. E os quadros chegaram, estão aqui o pacote, ó. Eu não abri ainda, eu deixei pra abrir junto com vocês, porque eu quero ver se veio tudo certinho. E eu quero gravar também, instalando os quadros e colocando aqui na parede. Então é isso, gente. Vou abrir junto com vocês o pacote. Eu tô achando pequeno, relativamente pequeno, porque lá dizia que era um 1,20 m, né? Mas eu acho que é tipo assim, ela tá desmontadinha as frases. Vocês vão entender. Eu vou deixar aqui a imagem. Esses foram que eu comprei, tá? Pra colocar aqui na sala. E veio assim, um pacote só. Então, vou abrir agora junto com vocês pra gente ver se veio tudo certinho e se eu vou conseguir instalar e se vai ficar show de bola. E também, se vocês gostarem, o link vai estar aqui embaixo, tá? Pra vocês também estarem adquirindo esse ou outros quadros que o vendedor tenha. Então, já tô rasgando aqui, bora lá, né? Oi, meu amor, quer gravar? Dê uma pausa porque meu ajudante quer gravar, né? Fala oi pro pessoal. Ó, ainda tô abrindo, gente, não tirei. Menor, que era maior. Nossa, mas vamos lá, né? Vamos abrir. Mas ele é muito pequenininho. Pra mim que ia ser de 30 por 30, mas eu acho que isso aqui não tem 30, não. Deixa eu abrir, gente. Pera aí. Veio bem embalado, como vocês estão vendo, no plástico bolha. Quebra, filha. Esse aqui tem que ter muito cuidado. Porque ele é de MDF, gente. Ele é aqueles quadros vazados de MDF. Ui! Quer descer? Pessoal, olha só, veio tudo desmontado mesmo, tá vendo? Ó. Só que esses aqui, olha que lindo, gente. Ele é muito lindo. Deixa eu colocar aqui em cima. Ele é todo vazado, assim, ó. Isso aqui eu acho que é uma fita dupla face pra gente colar ele na parede. Ixi, mas a fita tá toda doida aqui. Socorro, Deus. Socorro, Deus. Pera aí, gente, só um minutinho. Isso aqui é uma fita, ó. Só que ela veio já solta. Mas que bom que vem fita, né? Pera aí, filho. Cuidado pra não quebrar, tá? Não puxa assim não que quebra. Eles são bem frágeis. É de MDF. Ó, pessoal. Olha só, ele é vazadozinho assim, ó, tá vendo? De MDF, dessa espessura assim, ó. Eu achei maravilhoso, lindo. Só que eu achei que isso aqui era maior. Eu achei que isso aqui, tipo, era de 30 por 30. E eu acho que ele é de 15 por 15, viu? Mas tá bom, vamos ver. Eu comprei esse. Deixa eu ver, então. Deixa eu mostrar. Em conjunto com ele veio esse. Pera aí, gente. Deixa eu colocando aqui. Aí veio esse. Ó, que lindo. Vazado também. E veio esse aqui que eu achei super fofinho, ó. Bem vazado. Também, ó. E aí, eu comprei esse outro que é pra colocar na parede aqui, que vai ficar o sofá. Então, deixa eu abrir ele aqui. Deixa eu precisar de uma faca. Acho que vai, peraí. Gente, veio muito bem embalado. O vendedor tá de parabéns. Chegou tudo inteirinho, sem quebrar. Pelo menos aqueles ali, né? Vou olhar esse aqui agora, mas até o momento, muito bem embalado, olha só. E esse aqui, deixa a mamãe colocar aí, filha, pra eu mostrar pro pessoal. Esse aqui, gente, ele já é maior, ó. Ele é um coração, vocês conseguem ver? Deixa eu pôr assim, ó. Ele é um coração. Pera aí, filhote. Ele é um coração. Esse aqui eu acho que é 30 por 30. Eu acho que eu confundi a medida dos dois. Mas olha que legal. Também de MDF vazado, veio esse Love. Love, love, love. Também de MDF. E veio esse aqui, o amor. Olha que lindo, gente. Eu acho que esse aqui é o de 30 por 30. Porque é 30, 60, 90. Dá 90. Se deixar o espaço, dá até mais. E aí a frase completa, né? Embaixo. A frase veio desmontada, gente. Ó, Deus. Aí veio que é abençoados por Deus a frase, tá vendo? Ó, oh,
Ela veio toda desmontada. Então a gente vai ter que montar, olha que legal. E aí eles mandaram também fita dupla face. Ai, gente, eu tô cortando o vídeo aqui, né? Eles mandaram também, ó, fita dupla face pra gente fazer a colagem. Só que eu acho que essa quantidade de fita aqui é pouca, eu acho. Mas eu tenho dupla face aqui em casa, então não vai ser problema não. Agora, pessoal, é pôr na parede. Eu vou ver se eu consigo colocar aqui, senão eu vou pedir ajuda do Esli, porque eu sou meio atroiada, sabe? Pode ficar torto, eu tenho agonia de trem torto, então... Gente, esse aqui é o quadro, ó. É o jogo, né? No caso, são os três. E a frase, ó. Eu colei, ela vem separada assim, ó. Aí você encaixa aqui, abençoados por Deus. E aí a gente vai pôr isso na parede. Nessa parede que vai ficar o sofá aqui, ó. Esses são os quadros. Agora é pôr na parede. Ainda tem massa ali no chão. Ainda vou limpar aqui, gente. Mas olha só. Então, gente, essa é a parede que eu quero colocar os quadros. Eu vou usar o nível aqui, o nível do Esli, para poder me ajudar a colocar esses quadros de forma para eles não ficarem tortos. E eu vou centralizar eles aqui nessa parede. Então, eu vou colocar primeiro do meio, depois os do lado, e depois eu coloco a frase, que aí eu acho que eu não vou fazer errado, né? Apesar de que o meu sofá vai ficar mais no canto de lá, mas eu decidi colocar os quadros centralizados na parede e não como sofá, entendeu? Então vamos lá pregar. Então eu vou usar a fita dupla face. Nos quadros vieram, como vocês viram, mas eu tô achando pouca fita. Então eu vou utilizar a que veio lá e vou utilizar essa aqui também que eu tenho aqui. Então vou pregar aqui e já volto pra gente colar na parede. Colei fita dupla face, ó, pedacinhos nos lados do quadro. Agora eu vou destacar e vou fixar ali na parede o primeiro quadro. Confesso que eu tô nervosa porque o primeiro vai ser colado. Mas vai dar certo, gente. Tô com muita fé de que vai dar um up nessa sala. Tô tirando agora o plásticozinho do trem pra poder colar. Então, bora lá. 2 anos depois eu consegui tirar os negocinhos. Agora, gente, eu vou com muito cuidado, com o auxílio do nível, pra eu colar o primeiro quadro na parede. Vocês vão acompanhar aí. Que Deus ajude! Bora lá! Gente, o primeiro está colado. Deixa eu ver se está no nível. Aparentemente está no nível. Primeiro quadro colado com sucesso. Eu acho que ele está bem centralizado, bem no nível. Eu só acho que ele ficou um pouco baixo, né? Mas vai ficar aí mesmo agora. Vamos colar os outros, gente. Gente, passei fita em tudo. Deu muito trabalho porque esse é fininho e eu não queria que mostrasse do outro lado, tá vendo? Aí eu peguei a fita que veio nele e aqui eu comprei e já passei em todos. Agora é centralizar as letras lá e pregar. Gente, a frase tá levemente torta. Isso aqui eu usei nível. Mas, olhando ligeiro assim, não vai perceber não. Para esses pequenininhos eu ainda não sei onde eu vou colocar. Eu vou decidir aqui e depois que eu tiver colocado eu mostro para vocês aonde que eu coloquei. Mas o quadro maior já foi colocado, olha só. Entra na sala, já olha os quadros aqui. Ali vai ficar o painel da TV. E desse lado, os quadros. Eu acho que ficou bonito, gente. Apesar da minha habilidade para deixar o trem torto, gostei. Tá aprovado.
Resultado final, gente, eu coloquei aqueles quadros ali que vocês acompanharam e os pequenininhos eu coloquei aqui, ó, junto com esses espelhos. Tô toda descabelada, desconsiderem. Junto com esses espelhos. E adivinha, o nosso sofá chegou, já tá todo sujo, porque o Theo tá com os pés sujos em cima do sofá, mas tudo bem, né, Theo? Nosso sofá chegou pra compor a sala. E tá assim, gente, ó. Por enquanto. Só tô triste com aquela molhação ali que não seca, porque a chuva não deixa, mas vai secar, se Deus quiser. E olha aí. Você vai dormir aonde? No sofá novo. Que chique, menino! Joga beijo. Você vai limpar a sujeira dos seus pés aqui no meu sofá. Acabou de chegar o sofá e você já tá sujando ele? Foi Foi a Pink. Esse pé aqui foi a Pink. Tá, Então é isso, gente. Os quadrinhos ficaram aqui, os espelhos aqui e o quadro ali. E só o ouro, só o sucesso. E o Wesley que já esparramado no sofá, todo mundo curtindo um sofá, uma salinha. E aí agora o próximo passo é colocar a TV aqui, né, no painel. Mas isso aí fica para um próximo vídeo. Então tá bom, se gostaram deixa o like, se inscreva no canal, o link dos quadros está aqui na descrição, tá bom? E é isso, beijo, beijos e até o próximo vídeo, tchau! Tchau!